Esse teatro é um verdadeiro presente. Do primeiro momento que a gente coloca a mão na barra, a gente sabe que tem que seguir isso para o resto da nossa vida. É um grande corpo de baile, à altura de qualquer lugar do mundo. Eu sou a pessoa viva mais velha do balé, do corpo de baile do Teatro Municipal. Então, eu cheguei aqui a primeira vez em 1942, com o balé russo vindo dos Estados Unidos. Mas me encantei para o Rio, naturalmente, primeiro para Copacabana, que eu, como nós chegamos de navio, eu me lembro, chegamos de madrugada, eu me lembro nessa época, a Avenida Atlântica, era iluminada com umas bolas assim. E tudo, se chamava o colar de pérola. Esse colar de pérola ficou na minha memória depois, a vida toda. Nessa época, o público se vestia. Eu me lembro da Bizanzone Lars com todos os brilhantes dela até aqui. A Seabra, a Assunta Seabra, essas pessoas da sociedade, digamos, o pessoal usava black tie, os homens, e as mulheres estavam vestidas. Era gala, sempre era gala. Ela é uma prova de resistência para uma bailarina, porque ela é uma pessoa com uma personalidade combativa, forte, ela não gosta de fraquezas, ela não gosta de frescuras, de delongas, de preguiças, e ela submete o aluno a essa prova. Ela, quando acha que um aluno tem potencial, a primeira coisa que ela vai pesquisar nesse aluno é se ele é resistente. Porque se não vai ser resistente, não adianta ter talento. Ele, se ele não tiver estrutura para aguentar o tranco, ele vai parar no meio do caminho. Então, o olhar dela é um olhar extremamente rigoroso nesse sentido. Ela chegou aqui, eu já era bailarina daqui, eu tinha muito medo como ela ia me encontrar. Uma bailarina que não tinha sido aluna dela, mas que já tinha uma certa posição. E ela sempre me recebeu muito bem, sempre com conselhos maravilhosos. Balé não é para passar a mão na cabecinha e dizer você está muito bem, está bonitinha. Não. Para você ensaiar e para você crescer, você tem que ouvir as coisas certas. Você tem que ouvir as correções certas e você tem que ouvir a realidade. E a Tatiana sempre foi assim. Uma senhora energia e sapiência. Gerações e gerações passaram pelas mãos e pelos olhos dela e ela continua nos ensinando. Então eu acho que ela foi uma lição para todos nós. Estica, flex, abre, não, traz, vai. Comecei a dar aula em fim de 45, 46. 47, 48, em vários lugares onde eu podia alugar. Eu formei um grupinho que se chamou Ballet Society. E outra vez, em 49, continuei com o mesmo grupo no Teatro Fênix. Esse Teatro Fênix não existe mais. Em 49, nós temos uma linda temporada e eu montei lá a Copélia. Copélia que nunca tinha se montado no Brasil. Devido a essa Copélia,
Mário Conde, que era o cenógrafo do Teatro Municipal e que tinha poderes, me convidou para o Teatro Municipal. E lá eu comecei a dirigir o Corpo de Baile. Agora, eu tinha 26 anos na época. Não dá para pensar Corpo de Baile do Teatro Municipal sem Tatiana Leskova. Ela dava aula, ela dançava, ela era a primeira bailarina, ela coreografava, ela fazia tudo. Realmente lutava pela companhia. Ela veio de uma escola russa. Em seguida, nós tivemos outros diretores também que tinham origem da escola russa. Teve Eugênia Feodorova, enfim, várias pessoas que tinham o mesmo tipo de escola, né? Então, eu acho que ela imprimiu muito a forma dela. Essa busca de um espetáculo perfeito, a busca de um espetáculo bem feito e o amor pela dança, né? Inclusive, ela queria que a gente só pensasse em dança. Isso realmente deu ao Corpo de Baile uma linha de execução, de pensamento, né? De trabalho, que realmente tem muito a marca da Tatiana Leskova. Ela foi muito tempo diretora. Dirigir um Corpo de Baile é outra coisa do que dançar. E, obviamente, não foi muito fácil. Mas eu tinha a comissão artística do meu lado. E eu, desde o início, eu pude, por incrível que pareça, aposentar 17 pessoas, que eram do tempo da Unineva, e que já tinham começado a dançar adultas. Quer dizer, não eram aptos ao repertório que eu estava pensando introduzir no Corpo de Baile. E me disseram, assim, de cara, olha, dia 20, tem que fazer um espetáculo. E nós fomos comemorar o São Sebastião, em Petrópolis, tem um lugar que chama Palácio Cristal, não é isso? No Palácio Cristal. E eu montei lá, remontei lá o Lago dos Cisnes, porque no meu grupo tinha certas pessoas que tinham dançado o Lago dos Cisnes e no Corpo de Baile ainda pessoas que tinham dançado o Lago dos Cisnes. Eu carreguei todo o pessoal meu para o Teatro Municipal. Que foi ficando fazendo Corpo de Baile, remontando o balé. A primeira coisa, primeira temporada de balé que eu fiz foi Le Sylphide. Depois foi um balé do Leopoldo Miguês, Prometeu, e depois o terceiro ato da Bela Adormecida. Então, no ano seguinte, eu montei a Gisela pela primeira vez aqui. Nunca tinha, o Corpo de Baile tinha dançado a Gisela aqui. A Olheneva foi uma pessoa muito importante, porque é muito importante. E as pessoas esquecem o que ela deu, porque senão o Corpo de Baile não teria existido. Durante esse tempo, se criaram bailarinas que o pessoal não conheceu. Madeira Rosé foi uma muito boa bailarina. Infelizmente, ela não dançou muito no teatro, ela foi para o cassino. Mas não impede que ela, tecnicamente, muito bem formada por Leneva. Depois, então, foram a Berta Rosanova, que foi uma muito boa bailarina, muito dramática, muito boa. Teve Tamara, teve Maria Angélica, bailarinos, Arthur Ferreiro, também aluno da Olheneva, Johnny Franklin, que foi um bonito, lindo bailarino. Não tinha uma técnica tão apurada como Davi Duprey, que foi um bailarino maravilhoso, que tinha personalidade muito grande. Denis Gray, que foi um grande intérprete, não era bailarino clássico, mas foi um grande intérprete. Nós tivemos personalidades, pessoas que marcaram. Infelizmente, a pessoa não tem memória. Morreu, acabou. Virou a página. E
Eu sempre me preocupei exatamente em mostrar quem fez esse corpo de baile ser capaz de ser hoje o que é. São pessoas que começaram há 80 anos atrás dançando e não tinha nenhum registro, era totalmente proibido gravar qualquer coisa. Nosso projeto se chama O Retrato da Dança no Brasil de 1950 a 2000. Um relato dos bailarinos do Corpo de Baile do Teatro Municipal do Rio de Janeiro. Esse projeto é um sonho que eu tenho há muito tempo. Eu achava que era um projeto muito grande para ser feito sozinha. E uma amiga minha aqui da Unirio mesmo, Elide Bittencourt, que tinha sido, como eu, do Corpo de Baile e que dava aula aqui na Unirio, me disse, eu estou precisando fazer um projeto. Aí eu falei, poxa, eu tenho um que eu acho que você vai gostar. E nós começamos em 2010 esse projeto. E aquela música clássica que determina o ritmo de cada exercício falado em francês com uma dinâmica de construção muscular super inteligente, aquilo me fascinava, mas eu não sabia que ia ser bailarina. E no balé é assim, a gente passa de geração para geração o que nós aprendemos ali atrás. Os meus professores me ensinaram o que eles aprenderam com os professores deles. E para se chegar a esse nível de excelência que um corpo de baile profissional de uma companhia profissional tem, é muito grande a exigência com esses mestres também. Disciplinada. E aí eu comecei a entrar naquele mundo, eu já sabia que era aquilo que eu queria para mim. Eu já tinha certeza que queria ser bailarina. E que para eu me tornar bailarina, esse sacrifício ia ter que acontecer. Então isso me dava força para continuar. Apesar de ter vários momentos da vida e nessa trajetória que eu cansava. Tipo, ai meu Deus, será que vai valer a pena? Será que esse sacrifício vai valer a pena? E eu escutava dos meus professores que valia. Tipo, não, você tem talento, você tem que continuar. Então, eles me deram força também e eles acreditavam que um dia eu ia me tornar uma bailarina profissional. É uma vida dura, uma vida de disciplina. Você tem que perder muita coisa na sua vida para você ficar direito com o seu trabalho e progredir e realizar. Eu acordava muito cedo, acordava, sei lá, 6:30, 7 horas, eu moro em Niterói ainda, né? Eu tinha que estar na companhia aqui para começar a aula 10 horas da manhã. Eu chegava 9 horas e já estava aqui. Nossa profissão é igual a qualquer outra. Como qualquer outra, se você quer ser muito bom, você quer ser o melhor, você tem que se dedicar. Porque a liberdade da nossa matéria, do movimento, dos sentimentos, é o nosso objetivo. Para chegar na plenitude, na leveza. Então, essa entrega, não só quando começa o espetáculo. É preciso estar praticando muitos, muitos anos para você chegar nesse patamar. Esse lado da emoção só começa quando começa o espetáculo. Não, começa quando você está vivo, você está de manhã cedo, você já tem essa emoção, é o tempo todo. Então, você quando está começando, aluno, realmente você ainda não sente nem nada, não sente nada desse sentimento, como você não cresceu como ser humano, como artista, como profissional. Mas ao passar do tempo, a prática, a repetição, faz com que você
Viva a arte 24 horas por dia. Tem as horas que a gente ensaia, mas tem as horas que você pensa e já se prepara para o próximo dia. Então, são 24 horas, eu realmente acho que a minha carreira toda eu vivi 24 horas de bailarina. Porque eu, no teatro, eu era concentrada, as 6, 8 horas que a gente passava aqui. Porque o dia a dia é estafante, é desgastante, tem dias que a gente está com as energias lá embaixo. Então, precisa ter... Primeiro, você precisa ter um certo controle. Eu digo também que bailarino precisa ter este controle emocional. Precisa aprender a ter um controle emocional ao longo do tempo, ao longo da vida, para que a gente possa sustentar uma vida de companhia, que é uma vida assim, de exercícios, de dores, de esforço, de suor e de muita competição. As pessoas me perguntam muito, ah, mas fora do Brasil é muito diferente? Aqui não é bom, ou aqui não é assim, ou é assado? Não, aqui é igual a todos os lugares, a exigência. A única coisa que nós, artistas, reclamamos é que a gente queria ter muito mais espetáculos. Você tem que estar um pouco a serviço da arte, entendeu? Senão ela não acontece, entendeu? A arte nunca está a seu serviço, é muito difícil. Porque a arte ela é muito exigente, ela precisa de talentos. Então, você que tem que estar a serviço dela, porque a arte é uma coisa sublime. O nosso lema era a disciplina é a base fundamental de todas as coisas. E isso é uma verdade. Isso ficou dentro de mim, incutido dentro de mim até hoje, entendeu? E eu acho que a disciplina para a arte também é super importante, entendeu? Você tem que cuidar do seu corpo, você tem que cuidar do seu emocional. Você, quando chega próximo da temporada, assim... Você tem que ter uma questão psicológica com a galera, porque eles vão ficando a flor da pele, que vai entrar em cena, meu Deus, sabe? Vai ficando uma loucura o negócio. E se você não tem um equilíbrio para cuidar disso, entendeu? Você embarca. Em época de temporada, a nossa rotina é desgastante, porque a gente fica trocando de sala em sala, aprendendo os balés, ensaiando. A nossa profissão é uma profissão que não, você não chega, exerce ela e vai para casa e acabou, e você volta a fazer ela no dia seguinte. É uma rotina diária, tem que cuidar do corpo, tem que cuidar do seu condicionamento físico, da sua alimentação. Às vezes eu chego em casa muito cansado, tenho que fazer gelo, tenho que fazer bolsa de água quente, tenho que correr para entrar em forma. Bailarina que sair bem do ensaio, ele está mentindo, alguma coisa não fez nada. Você sai sempre capengando, com dor nas costas, joelho, mancando, feliz por ter feito as coisas, mas todo dolorido. Sempre vai sentir dor, a vida inteira você vai sentir um tipo de dor. E de noite vai ter que pular da cama com cãibra. Isso que eu estou contando, acho que muitos devem ter contado aí. Pula da cama e... Ah, tá, meu pai, eu sei, pulando cachorro latindo atrás. E aquela perna inchada, panturrilha, a coisa tem que alongar. É porque é um cansaço muito forte que você tem, né? Se eu tivesse que dizer qual das duas vidas é mais normal para você, é a minha dentro do teatro. Sair às 8 horas da manhã e voltar às 6 horas da tarde. Essa minha vida dentro do teatro é a vida real. Meu pai veio uma vez aqui assistir, veio aqui por trás para assistir como era o ambiente atrás. Aí ele viu uma bailarina sair dos fuetês e encostar a cabeça num pilastro, assim, descansada. Ele disse, poxa, que trabalho. Pessoa
que não tem contato com a dança, ou que não tem esse amor, ou mesmo que faz dança, mas que não tem esse amor exagerado que um primeiro bailarino, uma primeira bailarina tem, seria uma coisa muito penosa. Mas para nós acaba não sendo, porque a gente faz com tanto prazer, que realmente a gente não vê a dificuldade, o esforço, o pé que machuca, o joelho que não sei o quê, a distensão. A gente sempre tem alguma coisa, porque o instrumento de trabalho é o corpo, e você trabalha dia após dia, ano após ano, a vida inteira. Então, de vez em quando, uma coisa grita, outra coisa grita, enfim. E tá sempre tem alguma coisa que não está 100%. E a gente acostuma e aprende a trabalhar com um certo nível de dor. Então, você tem que aprender também e saber até onde você pode ir com a dor e onde que vai começar a ser nocivo, muito nocivo. É bem cansativo, assim, às vezes eu penso, nossa, eu danço desde os 11, né? Então, assim, o corpo já dói, e para acordar é um problema, é sempre uma dor no pescoço, joelho, é muito louco, assim. E a rotina é, a gente acorda super cedo, tem que estar aqui no teatro normalmente meia hora antes da nossa aula, que é uma aula que todo bailarino tem que fazer. Essa meia horinha a gente dá uma alongada, um aquecimento para a aula mesmo, né, efetivamente. Normalmente a aula leva em torno de 1h15, né, e aí nós temos 15 minutos de intervalo, e de meio-dia às 4 ensaio até ficar bom. Não existe coisa melhor do que ir para a cena, para dançar. Porque a gente faz aula todos os dias, aula obrigatória para trabalhar técnica de dança. Você faz aula obrigatória. Se você não faz aula obrigatória, você não progride tecnicamente. Ensaio para você dançar uma vez num espetáculo, você leva meses e meses e meses ensaiando para levar esse espetáculo. Então, isso é prazeroso demais. Você começar a aprender coreografia e vencer as dificuldades técnicas. A formação de técnica deve vir a partir dos 10 anos de idade. De 10, quando o bailarino chega aos 15, ele já está, de uma certa forma, pronto para dançar, tecnicamente. Entendeu? Já, o que não acontecia antes, há 30 anos atrás. O balé, de uma certa forma, ele vai te estruturando, vai te modelando fisicamente. E quanto mais novo você começa, melhor é para você mexer nas questões estruturais mesmo, até ósseas, né? A musculatura, ele vai fazendo essa lapidação da tua estrutura óssea, né? A curva do bailarino, ela é uma curva estranha, porque no momento que você está chegando no teu auge, vamos dizer assim, numa curva onde que você artisticamente está numa maturidade, vai começar a entrar num crescente, você está começando a fazer a curva do declínio da vitalidade física, né? Onde que você já começa a estar nesse alvorecer da juventude, que já vai indo embora, e você começa a perder o vigor da juventude e a exuberância da técnica, né? E o bailarino cresce, não é na aula, ele cresce no palco. E nós não temos a oportunidade, não sou eu, mas o teatro, a direção do teatro, não, no corpo de baile, não tem possibilidade de oferecer mais espetáculos. Quer dizer, mais você dança, mais você cresce. Porque cada espetáculo, mesmo fazendo o mesmo papel, você vai adquirindo alguma coisa. Thank you.
O momento que eu descobri que eu queria ser mesmo bailarino foi aqui no Teatro Municipal do Rio. Foi quando eu vi Quebra-Nozes. Eu deveria ter uns 15 anos, 15, 14 anos de idade. E eu tive o prazer de sentar na primeira fileira. Aos 9 anos, entrei para a escola de dança. A minha mãe precisou parar de trabalhar, porque alguém precisava me trazer. Como eu morava muito longe, o preliminar, minha aula era 7 da manhã. Eu precisava acordar 4 da manhã, porque são 2 horas da minha casa até aqui o centro da cidade. E a gente descia na central, às vezes a gente não tinha dinheiro para pegar o ônibus. Então, mais uns 15, 20 minutos, 9 anos de idade, andando de madrugada. Um ano inteiro nessa vida, trem, de madrugada, balé, volta para a escola. Acho que se não fosse minha mãe, eu não teria conseguido. Comecei balé com 10 anos, depois de assistir um programa de televisão onde passavam-se óperas, passavam-se balés, e eu assisti um balé e não tinha muita ideia do que era balé, de fato, e perguntei à minha mãe. Já participei do meu primeiro festival com, sei lá, 2 meses de balé. Foi muito pouco. E aí ganhei primeiro lugar. E aí eu comecei a viajar e ver outros tipos de coisa, a não ser só aquele ciclo, né, que me fechava. Campos, Macaé, Rio das Ostras, eu saí dessa fronteira. Eu fui a uma fronteira maior. E nessa de sair daquela linha, eu cheguei no Teatro Municipal para assistir um balé. Porque foi a Bela Adormecida. Eu fiquei de queixo caído e falei, é isso que eu quero para minha vida. É isso que eu desejo. Um dia eu ainda vou dançar aqui. Eu fui para Monte Carlo, em Mônaco. Foi um festival onde havia diretores do mundo inteiro procurando novos bailarinos, né, para suas companhias. E eu fui num grupo, né, da minha escola, então todos os meus amigos participaram desse festival. Eu fiz um solo lá de Don Quixote e acabei tendo a sorte de ganhar 2 contratos, um para trabalhar na Suécia, numa companhia da Suécia, e outro para o Stanislavski, na Rússia. Só que nesse mesmo tempo, antes de ir para Monte Carlo, eu tinha feito a prova para o Teatro Municipal do Rio e tinha passado já. Então eu fiquei com 3 contratos maravilhosos em mãos. E acabei decidindo com o meu coração. Aí resolvi ficar aqui no Municipal. Nessa minha vida de escola de dança, conheci algumas professoras que foram anjos na minha vida, que me ajudaram muito, ou foram pessoas que me abraçaram, que viram algum talento ali naquela menina de 9 anos que nunca tinha feito balé, acreditaram, então, tipo, sempre me incentivaram, não deixando de desistir por conta da distância, do cansaço. Comecei a dançar, tinha 11 anos de idade, e comecei por causa da minha irmã. Minha irmã, ela dançava no colégio, né? Ela dançava balé, jazz, e sempre tinham apresentações de final do ano, né? Do grupo dela, de dança, enfim. E eu sempre assistia e ficava encantado com aquilo. E um belo dia eu resolvi me arriscar também nisso. Sempre tive o apoio dos meus pais, minha mãe, e meu pai foi uma figura muito presente, né? É curioso porque normalmente o bailarino homem e tendo o pai como normalmente as pessoas pensam nessa coisa do preconceito, mas comigo foi super o oposto. Assim, meu pai era uma pessoa que me incentivava muito. Eu morava no Caxambi, no subúrbio do Rio, e estudava balé clássico
na Ilha do Governador. Então, assim, era muito longe, né? E meu pai me levava de carro, às vezes eu ficava 2, 3 horas fazendo aula, e ele ficava lá sentadinho me esperando, e as pessoas, nossa, mas seu pai aqui, 2, 3 horas? Fui a um festival, um concurso de dança em Rio das Ostras, onde a gente encontrou com a conhecida como Tia Wandinha, a dona Wanda Garcia, que foi solista aqui do teatro. A Tia Wandinha insistiu, você tem que mandar esse menino para a escola de danças, você tem que mandar esse menino para a escola de danças, ele tem talento, ele tem futuro, manda esse menino para a escola. No dia 3 de janeiro do ano 2000, a minha tia passou na porta da minha casa, buzinou, e minha mãe tirou todas as minhas malas debaixo da cama, enfiou dentro do carro, falou, vai, e meu pai, não vai, não vai, não vai. A minha mãe, ele vai, ele vai. Eu entrei no carro e eu só me lembro do meu pai dizendo, de mim, você não tem nada. No meu primeiro dia de aula, já me pularam para o segundo médio, que é o quarto ano. Aí eu, no meu segundo dia de aula, eu já estava no quinto. No meu terceiro dia de aula, eu já estava no sétimo ano da escola. Eu tenho isso até hoje, eu falo isso o tempo todo. Eu sou baixinho, cabeçudo da roça. Como que eu consegui chegar a esse ponto? Assim, em 3 dias, eu pular do segundo para o sétimo, que loucura. Falei, continua. O Teatro Municipal só contratava com 16. Quando eu me formei com 14, eu não tinha o que fazer. Eu não tinha dinheiro para pagar academia particular. Não tinha nada para procurar fora. E aí eu falei, mãe, acabou, né? Me formei agora, não tenho o que fazer. A minha diretora, Maria Luísa, na época quem dirigia a companhia era o Jean Yves Lormô. Ela pegou e pediu um estágio para ele. Falou, ah, Marcinha se formou muito cedo, porque pulou vários anos. Seria legal ele estagiar, porque senão ela vai parar, vai desistir, a gente não quer isso. Aí ele me pegou para estagiar com a companhia. E quando eu entrei para o teatro, a minha mãe voltou a trabalhar e eu comecei a vir sozinha. Mas era um esquema. Ela me deixava na porta no ponto do ônibus e tinha um rapaz que chamava Edson. Ele era camelô, vendia doce. Aqui no passeio, o ponto do ônibus era no passeio. Ele me pegava no ônibus e me levava até o teatro. Então, sempre teve pessoas que foram pontes, assim, né? Eu nunca estive sozinha nessa trajetória. Dona Dalla Oscar entrou. E aí ela ficou com os contratados e ela mandou os estagiários todos embora. Falei, meu Deus, de novo. Agora que eu consegui ficar 2 anos no teatro, eu achei que tinha completado 16 anos, falei, agora vou ser contratada, né? Não. Ela eliminou esses estagiários e ficou com os efetivos e contratados. Aí foi a maior decepção da minha vida. Eu fiquei doente, eu não queria mais levantar da cama, porque para mim meu sonho tinha acabado. Mais uma vez, a super mãe atrás, né? Aí ela foi atrás de lugar para eu fazer aula, porque eu não queria fazer aula, não queria mais fazer balé. Essa foi a época que eu realmente quis desistir. Do que a dona Dalla dispensou a gente, acho que eu fiz umas 2 aulas, ligaram para minha casa. E eu fui uma das meninas que ela chamou de volta. Então, em 99, com a dona Dalla, eu fui contratada, finalmente, para o corpo de baile do Teatro Municipal. E eu fiz audição para o teatro. Antes até da escola de dança, da audição para a escola de dança. E para minha surpresa eu passei. Passei em 13º lugar, assim, passei lá, mas consegui, né? E daí acho que em 2000, na minha outra audição, que era para funcionário mesmo da casa, eu tive a honra de passar em 1º lugar. Assim, mais de 200 bailarinos no Brasil inteiro. Eu trabalhei, né? Trabalhei firme e aí tive a honra de ficar em 1º lugar no concurso para bailarinas do Teatro Municipal do Rio de Janeiro, em 2002.
Bom, meu pai tentou de todas as maneiras para que eu voltasse para casa e eu nunca aceitei. Por muito tempo, eu sempre falo disso, mas isso sempre me toca. Por muito tempo, às 5 horas da tarde era o horário da minha refeição. Estava entre almoço e entre janta. Você treinava o dia inteiro sem comer? Sem comer. E aí, só bebendo água. E aí, às 5 horas da tarde era minha refeição. Porque estava entre uma e outra. Quando minha mãe voltou para Macaé, eu, um tempinho depois, sei lá, alguns dias depois, eu liguei para ela e falei, mãe, desisto. Eu não tenho condição. Eu não estou conseguindo mais. Eu não estou comendo, eu não estou fazendo nada. Não sei se vale a pena não, mãe. Já tem 18 anos. Não sei se vale a pena não. Não quero ficar vivendo de bico, não quero ficar momentos passando necessidade, eu não quero. Eu não quero, eu tenho toda uma estrutura em casa. Aí ela falou que essa estrutura seria retirada no momento que eu pisasse em Macaé. Quando eu entrei para a companhia, eu não esperava que ia acontecer, né? A gente sempre quer. Mas aí eu via grandes estrelas da casa que já eram primeiras bailarinas, você acha que aquilo vai demorar um pouco, né? Tipo, ah, acho que vão ter que esperar elas pararem de dançar pra gente... Mas não, elas dançavam e a gente dançava também. E o grande barato é que você podia ver. Então, ver a Ana ensaiando, ver a Cecília ensaiando, a Áurea, a Nora, já era uma motivação. Você tinha um espelho ali, né? Aquelas grandes bailarinas que sempre me inspiraram... Agora eu estava revezando o papel com elas, era uma coisa muito louca, mas muito bom também, né? Então foi o primeiro solo que eu fiz na companhia, foi o segundo ato de Sombras, a variação lenta, que a gente chama. Que a partir daí, eu não parei mais de fazer solo. Mais uma vez, a gente trocou de direção, entrou o Richard. E aí, depois de Richard, entrou Marcelo Mizalides. Eu já estava fazendo o primeiro papel desde 2002. E aí, com ele, eu fiz Lago dos Cisnes. Foi a primeira vez que eu fiz Lago dos Cisnes, em 2006. E aí, em 2007, ele me deu cargo de primeira bailarina. Eu queria muito ser primeira bailarina, eu me esforçava todo dia, mas agora eu tenho um outro peso, que é demonstrar que eu sou um primeiro bailarino, e isso é muito difícil, e manter esse peso durante a minha carreira também será muito difícil. Um belo dia, a dona Maria Luísa falou que a Carla Camurati, então presidente do teatro, estava indo assistir o ensaio. Tudo bem. Quando terminou o ensaio, a reação da Carla foi, o que você está fazendo aqui que você não está na companhia? Enfim, entrei no Teatro Municipal. Nessa eu já estou no teatro há 9 anos. E recebi o título de primeiro bailarino pela pessoa que eu mais admirei na vida, em cena, que foi na Botafogo. Na minha primeira temporada foi super curioso, porque quando eu entrei, eu era muito novo, tinha 17 anos, e aí o diretor falou assim, Rodrigo,
Eu quero que você aprenda todo o repertório. Nunca tinha vivido uma companhia profissional, saí de uma escola, subúrbio do Rio, enfim. E aí, no final das contas, eu falei, acho que eu consegui, né? Ele falou assim, maravilha, foi ótimo para seu treinamento, mas essa temporada você não vai dançar. Eu falei, como? Eu entrei agora, ensaiei a beça. Ele, não, mas eu estou te preparando para as próximas. Eu falei, tranquilo. E aí depois, na outra temporada, lá seu feed, ele me deu uma outra oportunidade, uma nova oportunidade. E aí foi quando eu senti o gostinho de dançar pela primeira vez, um solo dentro do Teatro Municipal. Faço o que eu amo, né? E assim, eu sempre quis fazer isso, era o meu sonho. Então, tudo que a gente faz com amor é muito mais prazeroso, né? Eu sempre fui muito determinada mesmo, desde novinha. E como eu comecei a dançar muito cedo, já gostava de dançar muito cedo, eu já tinha uma vida que não era muito parecida com a das minhas colegas, né? Então, valeu cada sacrifício, cada madrugada, cada caminhada que eu tinha que dar por esse centro para chegar no teatro, chegar na escola de dança, valeu porque eu já sabia o que eu queria. É gratificante quando eu piso nesse palco. Esse palco tem uma magia incrível. Essa boca de cena é maravilhosa, essa plateia é linda. A energia que eu sinto aqui no Municipal é única. Eu só sinto aqui. Eu danço em todos os teatros do Brasil, mas a energia que eu sinto aqui é única. É única. Eu nunca consegui sentir essa energia em outros palcos que eu já dancei. Aqui é contagiante a energia. Quando acaba o espetáculo, então, nossa, tá explodindo de tanta alegria. Verdadeiro presente, né? Um oásis aqui para essa cidade e para o Brasil, a suntuosidade de beleza que tem aqui, né? E depois você descobre que a maior beleza é a história que tem, né? As pessoas que passaram por aqui, né? E pessoas não muito diferentes de nós, né? Mas que se entregaram, né? De um modo muito intenso, e sei lá. Você pode até, às vezes, sentir essa energia, né, dessas pessoas ainda pelo palco, pelo foyer. Bate uma saudade, você vir aqui assistir um espetáculo e você sai no intervalo e não encontra mais essas pessoas, né? Mas se lembra onde sentavam, se lembra, né, a expectativa que se tinha por sair no corredor e comentar, enfim, e relembrar, e reviver. Nesse teatro, que talvez fosse ou é o teatro mais importante também, porque trouxe grandes temporadas para cá, com grandes artistas internacionais, desde lá da sua época, início de século XX, e muitos artistas de ópera, de concerto ou de balé passaram por aqui. Então, tem uma grande tradição. Então, logo que eu entrei, nossa, eu sabia que eu estava entrando para uma grande responsabilidade, para um grande balé.
O balé do teatro, ele cresceu muito, se desenvolveu muito tecnicamente. É uma companhia maravilhosa, que na maioria das vezes não tem as condições básicas para ter um grande balé, e mesmo assim é um grande corpo de baile, com as suas primeiras figuras, com os seus primeiros bailarinos, primeiras bailarinas, à altura de qualquer lugar do mundo. Eu sou fã da companhia. Desde o começo, quando eu passei a ser membro do corpo de baile como corifeia, era, se o professor pedia 3 piruetas, eu dava um jeito de fazer 4. Se eu tinha que segurar 8 tempos num développé, eu segurava ainda I8I. Era, se a minha perna subia a 110 graus, eu queria que ela subisse a 120. É uma questão de determinação, né? Eu queria sempre me superar. Era uma competição de mim, comigo mesma, na frente do espelho. Talento é uma coisa que, se não tiver transpiração, não adianta. É 99% de transpiração, 1% de talento. No meu caso, até acredito que Deus foi muito generoso comigo, me deu um pouquinho mais de talento, mas me deu essa obstinação também, que acho que me moveu para frente. A bailarina, ela tem um conjunto que une a técnica ao sentimento e tem uma perfeição de físico, de medidas. Eu sempre fui uma bailarina mais de interpretação do que só técnica. Claro que eu fazia força para ter técnica também, muito, mas a interpretação era mais forte. Corpo, ele vai se transformando, porque é um trabalho muscular, entendeu? E tem certos limites, porque um trabalho muscular, mas um trabalho muscular do tórax é diferente das pernas e dos pés, e por aí vai. Você vai burilando as suas possibilidades. Você pode estar com o corpo perfeito, perna de base, perna no ar, cabeça, braço na frente, olhar e tudo. Se esse pé está assim, acabou. Uhum. Nós chamamos de pé chorando, quando o pé despenca, do arabesque para baixo. Os bailarinos hoje em dia têm perna que é 180 graus, coisa que não existia na minha época. Era 90 graus e olhe lá. Isso requer muitos anos de trabalho bem feito, bem dirigido, bem conduzido, porque esses anos preliminares da formação da técnica são, na verdade, os anos mais importantes, porque você vai carregar aquilo para o resto da sua vida. Se você contrair pequenos defeitos que você escamoteia e tal, ao longo da sua carreira, isso vai ser pernicioso. Sua carreira não será tão longa, você se machucará mais, você terá menos longevidade na carreira. Mas para você ter essa base técnica e poder usufruir
o pré-requisito físico que você nasceu com, você tem que suar a camisa. Nós trabalhávamos muito. Dizer que bailarina não trabalha, realmente trabalha. A quem quer ficar num lugar melhor, tem que trabalhar muito, né? Eles não têm ideia o que é fazer uma bailarina realmente que queira fazer uma carreira bonita, né? É muito difícil. Nós não tínhamos primeiros bailarinos aqui logo que eu entrei. Então, no começo da minha carreira aqui no Teatro Municipal, eu só dançava com bailarinos de fora, estrangeiros. Até que os nossos foram se formando e nós tivemos logo Francisco Timbó, que chegou aqui menino. Outro foi Paulo Rodrigues. Esse eu acho que foram os dois primeiros bailarinos brasileiros com quem eu convivi. Eu estou desde 83 aqui, todas as temporadas que teve eu participei. Nunca deixei de passar de uma temporada. Intercalando com as coisas que a gente faz fora. Por isso que é tão desgastante para o bailarino. Eu corri atrás, eu fui embora, deixei o que é de mais precioso da minha vida, a minha mãe, minha família. Para viver longe. Lógico que eu tenho minha vida aqui, eu tenho minha família aqui, mas eu, desde criança, eu abandonei tudo isso. Dança, música, ela é feita para a alma das pessoas, não para os olhos. A pessoa tem que assistir um balé, uma ópera, um concerto, ela tem que ser com o coração. Não adianta ela assistir só com os olhos, entendeu? Ela não vai compreender. Você pode dizer assim, ah, eu não entendo de ópera, não entendo. Senta, relaxa, abre o seu coração, aquilo entra em você, não tem jeito, você sai emocionado, não tem como, entendeu? Eu mesmo fico muito emocionado quando eu falo disso, porque isso foi tudo na minha vida. O Teatro Municipal precisa de mais grandes balés, mais temporadas, porque é muito pouco. Porque o lugar do aluno é na sala de aula, o lugar do profissional é no palco. Eu fiquei 5 anos na Europa, eu voltei ainda sob a direção da Tatiana Leskova, mas logo depois a Tatiana saiu e a Dalau entrou, assumiu como diretora do balé e como presidente da Fundação Teatro Municipal. E isso nos deu a chance de ter temporadas bem longas, de 20, 22, 23 espetáculos cada produção, e era uma coisa inédita. Para nós, até então, nunca tínhamos tido tantos espetáculos. Ao mesmo tempo, a Dalau trouxe coreógrafos e bailarinos, primeiros bailarinos homens, para dançar com as primeiras bailarinas. Eu costumo dizer, principalmente para os coreógrafos que vêm de fora, não sei o quê, que o colorido do nosso corpo de baile é um colorido especial. A grande força da nossa companhia é a questão, que é a coisa do brasileiro, né? É a questão da emoção, da parte artística.
Claro, a gente tem técnica. Hoje a gente tem um Cícero aí com a técnica, tem os meninos que estão fazendo Príncipe agora. Tem técnica, entendeu? Você sente a diferença, o peso da nossa companhia, entendeu? O peso artístico dessa companhia, entendeu? Isso é um grande diferencial que nos coloca num patamar das grandes companhias aí do mundo, entendeu? Porque você vai ver o Russo, vai ver, é uma outra dramaticidade. A nossa dramaticidade está muito mais perto da realidade do que aquela coisa mais erudita. Eu achava que eu era talhada para ser uma bailarina clássica. E fiz uma carreira super clássica. Mas quando eu cheguei no Brasil, começou essa necessidade no Brasil. Claro que a dança já existia há muito tempo, mas sempre a gente querendo popularizar, a gente querendo trazer mais público para a gente, abrir as portas desse teatro para que o público pudesse entrar, conhecer o que era balé, o que eram os grandes clássicos. E eu vivenciei isso. A década de 80 foi uma década que o balé cresceu muito e eu acho que teve uma efervescência da cultura. Balé de repertório, a gente chama, são os balés estritamente clássicos, os grandes balés, tipo Lago dos Cisnes, em quatro atos, Gisele, Copélia, Dom Quixote, Baiadera, enfim, são os balés de repertório. Muitos chamam também os balés brancos. Quando você vai ver o balé, mas vou ver Lago, aquelas pernas 90 graus, aquela mulherada toda em arabesque cruzando, que é uma visão, nossa, que maravilha. Então, sempre tem o lado mais forte do feminino nisso, entendeu? O lado da mulher sempre foi mais forte, eu acho, dentro da dança. Não só da dança clássica, como também da moderna. Eu acho que na dança moderna, contemporânea, a força e o vigor físico do homem enaltece mais, eu acho que equilibra muito. Mas dentro do balé clássico, sempre você quer ver a bailarina. Olha a música. Essa música é o ensaio de Lago. Essa música é Cisne Negro. É o princípio do pas de deux de Cisne Negro. Você tem o cisne branco, que é o cisne, digamos, suave, amoroso, bom. E você tem o preto, que é maquiavélica, ela é danada, ela é filha de um feiticeiro, o cisne preto. Então são duas personalidades, dois personagens diametralmente opostos, que é prazeroso de você interpretar, criar esses dois personagens num mesmo espetáculo. Então eu acho que os grandes clássicos, além do valor coreográfico que eles carregam e de persistirem, de atravessarem o tempo na dança clássica, como eles são, como eles foram criados, essa coisa da memória. E são grandes sucessos, todos eles foram grandes sucessos em qualquer lugar do mundo. Tem essa coisa do prazer de você interpretar os personagens. Eu sempre gostei dos balés que me desse condição de eu interpretar. Eu sou muito sensível com coisas. Então eu gostava de entender a história, saber a história do príncipe, Siegfried, da Odile, da Odete, do bruxo. Eu lia muito, sabe? Via vários vídeos, queria saber de onde veio essa história toda, dos primórdios, quem montou o primeiro balé. Isso me enriquecia para mim fazer o meu papel de
E a parte interpretativa, tinha primeiro ato, segundo ato, terceiro e quarto atos. O primeiro ato é muita pantomima, muita mise-en-scène, você é rei, nobre, vai caçar, procura, floresta, tinha muita parte de teatro. Esse é o espírito. É Lago do Cisne, ó. Alguém tem sabe. Primeiro ato. Muitos dos balés clássicos, a gente precisa de uma infraestrutura, a gente precisa de um grande teatro, porque são cenários grandes, precisa de corpo de baile, precisa de figurinos. Então, eu fui uma privilegiada e feliz por estar nesse teatro que me proporcionou tudo isso. E teve papéis que eu dizia, eu queria tanto fazer um determinado papel e nunca vinha, dizer, será que eu não vou conseguir? Por exemplo, o meu grande ídolo e que eu sempre me inspirei muito foi a grande bailarina Márcia Aidé. Aí chegou um dia eu dizia, queria tanto fazer a Megera Domada, que a Márcia Aidé fazia brilhantemente, mas nunca vai ter. E eu já, quase 20 anos de teatro municipal, eu acho que isso não vai acontecer e tal. Um dia aconteceu. Eu sempre tive essa vontade e esse interesse de popularizar a dança. Então, não só eu era uma bailarina clássica e queria popularizar, trazendo as pessoas para dentro deste templo da arte, que é o Teatro Municipal, mas, ao mesmo tempo, eu quis dançar a nossa música popular brasileira, eu quis levar um pouco da minha dança nas praças, nas praias do Rio de Janeiro. Essa dualidade e poder transitar nesses dois mundos também sempre foi um desafio, acho que para qualquer um, e era um desafio para mim. Eu me sinto muito feliz de fazer parte disso, de poder estar por trás de uma garotada que está entrando em cena agora, de poder sentar, de poder estar contribuindo com a escola de danças, de poder pegar uma menina ou um garoto que está triste, que não sei o quê, poder dizer alguma coisa para eles, entendeu? De concreto, coisas que ninguém disse para mim, entendeu? Então eu acho assim que, volto a dizer, é uma missão. Para o palco, a gente depende de uma enormidade. O artista precisa da música, precisa da respiração do maestro, da respiração dos músicos. Cada dia é um dia e isso é que faz a diferença. E isso é que faz não ser igual todo dia. Então, o relacionamento música, balé, bailarino, músico, pianista, maestro, isso tudo faz parte do nosso universo. E a gente não pode viver sem. Os passos vão ser os mesmos, a forma de executar vai ser diferente e a forma de interpretar essa personagem também vai ser diferente. Isso que é o interessante, poder fazer um espetáculo diferente cada dia. É por isso que acho que essa profissão é tão mágica. Agora, os aplausos é uma coisa que aquilo te fortalece. No dia seguinte, seu ego vai lá em cima, você quer fazer melhor, você sonha com aquilo. É uma sensação muito grande quando eu entro no palco e vejo tudo aquilo no silêncio mesmo agora. Aquilo ali é uma sensação maravilhosa. E a verdade é que existe um momento que a arte te toca. E quando ela te toca, ela não te abandona mais, né? Ela abre horizontes, né? Ela te contamina, né?
e te desperta para uma série de valores no quais você se identifica e você, a partir desse momento, não pode mais viver sem isso, né? Só a arte pode traduzir a grandiosidade do ser humano, né? E isso é apaixonante, isso é avassalador, né? É o que faz, eu acho, que essa breve existência, né, fazer sentido.